Olá, eu sou o pastor Josué Gonçalves e hoje você vai ouvir, assistir uma palavra que eu tenho certeza que vai abençoar o seu coração. Vamos então à palavra de hoje. Todos temos uma história, todos temos uma história. Vou a, a tomar o que ensinava o pastor Duarte que tenía que ver con las culturas de donde venimos. Voy a utilizar lo que el pastor Claudio Duarte hablaba sobre las culturas de donde viemos Todos tenemos una historia. Todos tenemos una historia. Y todos tenemos una cultura. Y todos tenemos una cultura. Y ahora en la mañana el pastor nos enseñaba el pastor Josué acerca de del arte de la inteligencia que nos permite comunicarnos. Y el pastor Josué nos enseñaba pela mañana a arte da inteligência que nos permite comunicar. E vou a tratar de comunicar quatro conceitos que fazem um matrimônio sólido. E vou tentar comunicar quatro conceitos que fazem um casamento sólido. E para isso eu vou utilizar um livro abandonado por la cristiandade. E eu vou utilizar então um livro esquecido pelos cristãos. Esse é o Cantar de los Cantares, é o Cantar de Salomão. Y este libro es un libro que habla del amor de matrimonio. Y ese es un libro que fala del amor no casamento casamiento. Lo escribió un rey muy inteligente llamado Salomón. Escribió él un rey muy inteligente llamado Salomón. Y Salomón fue un hombre que cometió muchos errores. Y Salomón fue un hombre que cometió muchos muchos errores. Podría ser que. Si sumáramos los errores de los que hemos cometido eh, quienes estamos acá, podríamos andar muy cerca de los errores que cometió Salomón a pesar de ser tan inteligente. Y si sumásemos todos los Erros nuestros juntos, tal vez se aproximase do número de erros de Salomón a pesar de toda su sabiduría Y Salomón al final de su historia, y Salomón no final da sua recupera intenção de volver ao modelo de Deus e ele no final da sua história ele recupera a intenção de volver voltar ao modelo de Deus ao modelo de Deus particularmente para o matrimônio ao modelo de Deus particular para o casamento e quando retorna decide escrever el cantar de cantares e quando ele retorna quando ele volta decide escrever cantares cantares é um dibujo do de milagro del matrimônio segundo o modelo de Deus. E Cantares é um desenho do modelo segundo Deus. Muita gente pensa que o matrimonio não foi uma boa ideia. Muita gente pensa que o casamento não foi uma boa ideia. Por quê? Por Muitos divórcios. Muitos, muitas separações. Muito dolor. Muita dor. Muy mala fama. Más má fama. Malas experiencias. Más experiencias. Entonces, alguien se preguntaría de manera correcta: si el matrimonio es idea de Dios, ¿por qué no funciona? Y alguien puede se preguntar: si el matrimonio es una idea de Dios, ¿por qué no funciona? O por qué no pareciera funcionar. O porque parece que no funciona. Atención. Atención. Las ideas de Dios. Las ideas de Dios solo funcionan solo funcionan con el modelo de Dios, con un modelo de Dios y con Dios adentro. Y con Dios dentro. Otra vez La idea de Dios. A ideia de Deus, o plano de Deus. Matrimônio, casamento solo funciona. Somente funciona. Con el modelo de Dios. Com o modelo de Deus. Y con la presencia de Dios. E com a presença de Deus. Não há outra forma de que funcione. Não há outra maneira para funcionar. Quatro pilares de éxito. Quatro colunas do êxito. Habla del modelo de Dios. Fala do modelo de Deus. Voy a ser atrevido. Vou ser atrevido. Se usted incorpora. Se você incorpora. Os conceptos. Os conceitos. De cantares. De cantares. Estos quatro postes. Essas quatro colunas. Estas quatro vigas. as quatro vigas. Neste momento. Vá suportar a prova do tempo. Nosso casamento vai suportar a prova do tempo. Nós estamos aqui. Não solo para reir. Nós estamos aqui não apenas para rir. Não solo para aprender. Não somente para aprender. Não solo para escutar. Não apenas para escutar. E cantar. E cantar. Senão para incorporar. Senão para incorporar. Para ser desafiados. Para sermos desafiados. E decidir que vou fazer o que aprendi. E decidir que eu vou fazer o que eu aprendi. Necessito Recordar uma das mais estranhas bem-aventuranças. Eu preciso me lembrar de uma das mais estranhas bem-aventuranças. Está ao final de João, capítulo 13. Está no final do, de João, capítulo 13. Diz: Se si sabes estas coisas, se você souber essas coisas, bem-aventurado serás você, se as haces. Você será bem-aventurado se as fizeres. Não é solo o ir. No es solamente oír, es hacer, es es realmente que hayan decisiones que cambian, es que realmente existan decisiones que muden, ¿ok? Así que dicho esto, vamos a vamos a orar y vamos a iniciar, Señor. Vamos a orar. Quiero rogarte que esta sea una mañana también con tu presencia. Te ruego, Señor, que tu misericordia nos alcance. Suplico que todo lo que aquí ocurra en un pasillo, en la librería, en la habitación, a la hora de comer, en una plenaria, en una oración, que tu gracia nos alcance, Señor. Ayúdanos. Y permite que un hombre diferente regrese a casa. Permite que una mujer diferente regrese a casa. Que un matrimonio diferente regrese a casa. Que alguien pregunte qué pasó con ustedes. Y que podamos decir que Dios ha hecho grandes cosas en nosotros. Por Jesucristo, que así sea. Amén. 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 B. Vamos a ir adelante. Vamos ir adiante. Salomón, Salomão escribió este libro, escreveu esse livro, y la iglesia lo ha abandonado. E a igreja o abandonou. Y cuando lo toma, e quando você pega ele, lo espiritualiza. O faz espiritual. Y realmente su propósito primario realmente o seu propósito principal é falar do amor entre um esposo e uma esposa é falar do amor entre uma esposa e o um esposo se alguém quiser usarlo lo para falar de Cristo e da igreja poderia traçar um paralelo, Sim. pero não é seu propósito primário se alguém quiser falar de Jesus e a igreja pode traçar um paralelo, mas não é o seu propósito principal por exemplo por exemplo, Salomão disse neste este livro. Salomão diz nesse livro, hablando de sua esposa. Falando da sua esposa, te di um beso com mi boca. Eu te beijei com a minha boca. E debajo de tua língua. E debaixo da tua língua, encontrei mel. Encontrei mel. Que alguém trate de espiritualizar esse versículo. Trate de espiritualizar esse versículo. Em este livro, Salomão disse. Nesse livro, Salomão fala. Tu eres como uma palmeira. Você é como uma palmeira. E tus pechos, como seus racimos. E os seus seios, como uva. Eu me subiré a la palmeira. Eu subirei na palmeira. E me prenderé de tus racimos. E eu vou pegar essas uvas. Isso diz este livro. Que alguém trate de espiritualizar esse versículo. Alguém trate de espiritualizar esse versículo. Está hablando de lo que está hablando, de hombre y mujer, esposo y esposa, que se acoplan intimamente. Está falando de homem e mulher que se acoplam intimamente. Dentro deste livro Salomão utiliza muitos términos para referir a ela. Dentro desse livro Salomão utiliza muitos termos para se referir a ela. Vou utilizar quatro. Vou utilizar quatro. Cada uno es un pilar do sucesso. Cada um é um pilar do sucesso. Boa, boa. Cada um é um pilar, um poste, uma viga que sostiene uma estrutura. Cada um é uma coluna que sustenta a estrutura. Não pode sacarle ninguno nenhuma. Não pode tirar nenhuma. Porque se debilita a estrutura. Porque se enfraquece a estrutura. Ok? Aqui está o primeiro conceito. Aqui vai o primeiro conceito. Salomão. La vuelve a ver a ella e le dice, tu eres", nos lleva a la primera imagen. "Tú eres mi hermana". Salomão olha para ela e diz, "Você é minha irmã". Esse termo é estranho. É um é um termo diferente. "Tu és minha irmã". "Você é minha irmã?". Eles não são nada. Eles não são nada. Ela é de Sulam. Ela é, ela é de, do Sudão. É morena. É morena. Ele é um branco ele é um judeu branco não sou nada não são nada nem família nem sangre nem apellido nem nação nada não tem relação família sangue, ou nação. ele disse tu eres minha hermana mas ele diz, você é minha irmã seguramente você nunca lhe ha dicho a sua esposa ou a sua esposa a sua esposa hermana minha você não fala para sua esposa minha irmã não somos nada não somos nada não nos decimos isso não falamos isso um para o outro Salomão le dizes tu eres minha irmã Salomão diz você é minha irmã só existe uma possibilidade só existe uma possibilidade Deus é nosso pai Deus é o nosso pai e nós somos irmãos e nós somos irmãos este pilar é fundamental esse pilar é fundamental El matrimonio es un milagro. Un matrimonio, un casamiento es un milagro. Que un hombre y una mujer. Que un hombre y una mujer. Un lobo y una hiena. Un lobo y una hiena. ¿Verdad? Yeah. Es un milagro. Eso este es un milagro. Que gente que no tiene la inteligencia que emocional gente... para comunicarse. necesitamos um milagro pessoas que não têm inteligência emocional para se comunicar precisamos de um milagre é um milagre, é um milagre. porque somos não só somos diferentes não somos apenas diferentes somos gente lastimada somos pessoas machucadas enferma. doentes traemos torceduras de la casa de onde crescemos traemos traumas da causa nos que não sabemos é como fazerlas não sabemos como fazer as e coisas. nos casamos com alguém também diferente que tem problemas e casamos com alguém também diferente com problemas e e creemos que é suficiente estar enamorado e acreditamos que é suficiente estar apaixonado mas rápidamente nos, nos damos cuenta que é muito difícil naturalmente nos damos conta que é muito difícil é muito duro é difícil Giselle é filha única Giselle é o filha única Suma mato 21 Embarazos. Sua mãe, sua mãe teve 21 e a gravidez. Pero só a ela. Somente ela. Imagine a relação de sua mamã com ela. Imagine a relação da mãe dela com ela. Sobreproteção. Superproteção. Cuidado. Cuidado. Ella era a reina Ela era a rainha. Levavam assim. Levava assim. E eu. E eu. Era um um animal. Eu era um animal. <laughs> cresci en la calle cresci na rua pobre como um ratão pobre como um rato vivíamos oito personas em um solo quarto vivíamos oito pessoas num cômodo quarto lata cerrumbradas cartões eh, as ratas corriam por todo lado uma casa de papelão de lata ratos correndo por todo lado Muy pobre. muito pobre um sanitário apenas um banheiro para oito famílias mais. Para oito famílias mais. Muito pobre. Muito pobre. E. em um barrio de classe média. E um bairro de classe média. Era uma. Donde eu vivia era uma isla de pobreza. Em um barrio de classe média. E vivimos numa ilha de pobreza. Num bairro de classe então, média. Então cresci com as burlas de los demás. Ah, zapatos rotos. Uito caça é feia. Aí ah, eu cresci com as brincadeiras dos demais falando seu sapato está rasgado. Você está feio. e complegado. Tinha muito complexo. Muito eh, rechaçado. Muito rejeitado. E me caso com uma princesa. E me casei com uma princesa. Então você ela esperava muitas coisas de mim. E ela esperava muitas coisas Eu mim. vengo lastimado, lesionado. Mas eu vim machucado. A los 11 años, a Aos 11 anos, comecei a consumir pornografia. Aos 11 anos, comecei a ver pornografia. Meu padre tinha uma un, cantina, um bar. Meu pai no tinha um bar. bar. Sim. E e eu, desde os 11 anos, o acompanhava. Desde os 11 anos, eu acompanhava. Eu trabalhava para, él. Yo para ele. Eu trabalhava para ele. Limpeava as mesas. Limpava as mesas. Atendia. Atendia. Cuidava. Cuidava de tudo. E um dia, mientras limpeava, e um dia, enquanto limpava, encontrei uma revista. Encontrei uma revista e era pornografia cruda e era pornografia crua dura dura e fui adicto à pornografia desde esse momento pa me atrapou e ele ficou é, adicto à pornografia desde esse momento assim que esto retorceu me meu interior como homem isso deformou o interior como homem e Me expuso a muchas cosas en el ámbito sexual desde muy niño. Y me expuso a muchas cosas no ámbito sexual desde criança Mi papá era machista. Mi papá era muy machista. Y era no sé si en Brasil, espero que no, pero en Costa Rica un papá lleva a su hijo. para que se haga homem com uma prostituta. E eu não sei se no Brasil, mas na Costa Rica um homem leva, o pai leva o filho para que se faça homem num prostíbulo. Assim que eh, fue una experiencia muy difícil, muy foi uma experiência muito difícil, muito dura para mim. Foi uma experiência muito difícil, muito dura para mim. Assim que quando uno vem ao matrimônio trai uma história. Quando você chega ao matrimônio, você traz uma história. Está eh, danado, afetado. Você vem machucado, afetado, duro, muito Por duro. outro lado, minha maneira de sobreviver foi o futebol. E a minha maneira de sobreviver então foi o futebol. Era jogador profissional de futebol, eu era jogador profissional de futebol. Tuve mucho éxito desde muy temprano, tive muito sucesso desde muito cedo. A los 17 años ya estaba en la selección mayor. A los 17 años ya estaba en la selección principal. Y, y entonces pasé de las latas del cuarto desvencijado y de un momento a otro, ahora salía en la primera plana del periódico. de esa casa pobre para rapidamente estar en la primera capa del jornal. Y ahora tenía auto. Y ahora yo tenía carro. Y ahora pude ayudar a mi familia a salir de aquel lugar donde vivíamos. Y ahora pude tirar a mi familia de aquel lugar donde vivíamos. Pero como aprendí una vez del pastor Josué, el éxito no tuvo un carácter que lo sostuviera. Entonces yo aprendí con el pastor Josué que el éxito no tenía un carácter que lo sostenía. Y entonces me convertí en una persona. Eh, muy desequilibrada então me converti numa pessoa muito desequilibrada e a los 21 anos a los 21 anos aos 21 anos conozco a, Jesucristo. Conheci a Jesus Cristo conhecia Jesus Cristo na universidade na universidade e aí conheci a Gisele e ali eu conhecia Gisele e wow, e e wow este me enamorei de ela me apaixonei por ela ela era uma dama era Era fina. Ela era una dama, muy fina. Yo era como un, como un animal vestiéndome. Yo era como animal eh, no este tenía Siempre andaba eh, sin media, siempre andaba este desarrapado, tenía pelo en ese tiempo. Yo tenía cabello en esa época. Y, y andaba una camiseta en la universidad que decía eh, disfrute de la cocaína. e andava com uma camiseta que dizia "Desfrute da cocaína". Era um idiota, era uma pessoa sem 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 cérebro, era um idiota sem cérebro. E me acerquei onde Gisele que era uma muñeca, assim. E uma eu muñeca. cheguei até Gisele que era uma boneca. E e me acerco e lhe digo: "Olá, nena. Olá, garota." <laughs> e ela me vuelve a ver de arriba abaixo, assim. E ela me olha de cima a baixo assim. Y este caballo, ¿de dónde habrá salido? ¿De dónde ese y, Pero ella, hija de pastores. Mas ella es filha de pastores. Y ella me, me, me da amistad. Y ella me da a su amistad. Así que ahí empezamos. Fuimos novios después. Ella me invitó a su iglesia. Ahí me quedé durante mucho tiempo. Año y medio después. Nos casamos e depois nos ficamos namorados. Fui até a sua igreja e um ano e meio depois nos casamos. Temos 35 anos de matrimônio. Temos 35 anos de casados. El, el próximo domingo, ela e eu vamos a compartilhar nosso testemunho, porque o matrimônio é muito difícil, mas Houve uma etapa onde quase hunde nosso matrimônio. Nesse domingo nós vamos compartilhar nosso testemunho, mas em uma etapa o nosso casamento quase afundou. Porque urgimos coisas como esta e nunca a tivemos. Porque precisávamos de coisas como essa, mas nunca tivemos. Nunca escutamos? Nunca escutamos? Nunca aprendimos? Nunca nos ensinaram? Nunca nos disciplularam? Nunca nos ensinaram nem nos disciplularam. Então, nunca soube a ter uma pausa. Pausa. Nunca soube Nunca. ter uma pausa. Yo era un um animal. Eu era um animal, um cavalo. Um cavalo. Então, amava a Cristo. Eu amava a Cristo. Mas não aprendia a fazer as coisas bem durante muito tempo. Mas não aprendia a fazer as coisas direito durante muito tempo. Assim que regresso, quando uma pessoa entende este princípio. Tiene que recordar a sentença de Jesucristo. Quando uma pessoa se lembra desse princípio, tem que se lembrar da sentença de Jesus Cristo. Jesus Cristo dijo esto. Jesus disse isso. Cualquiera que me escuche, qualquer que me escutar, y haga e haga lo que yo digo. E faça o que eu digo. Interessante, não alguém que sabe, no. Interessante, algo não algo que alguém sabe. Que oye, processa e hace. Que escuta, processa e faz. Y Faz. Lo voy a comparar con alguien muy inteligente. Voy a comparar con alguien muy inteligente, que cuando fue a construir su casa Que quando foi construir a sua casa cavou profundo cavou profundo encontrou pedra encontrou pedra levantou a casa levantou a casa e quando o rio se saliou e la golpeou e quando o rio veio e bateu nela sua casa não se caiu a casa não caiu por quê por quê porque estava fundada sobre a roca porque estava fundado sobre a rocha a roca é saber o que Deus quer e fazerlo a rocha é saber o que Deus quer e não fazer. É, não é só ir ali, a, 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 ao seminário e llenar muitas hojas. Não é somente vir ao seminário e anotar muitas coisas. Preciso passar a mi Necessito o meu coração. Preciso transformar meu coração. E tomar decisões firmes firmes que cambien que mudem a história mi de mi, da minha família, de mi da minha história. Precisamos que cada um de nós Tome decisões firmes. Necessitamos de que cada um de nós tome decisões firmes. Então, llego al ao matrimônio e me toca, agora traigo uma maleta enorme. Y no meu casamento, trago muitas experiências: adicto à pornografia, viciado na pornografia. Una persona sumamente violenta. Una persona muy violenta. Respiraba por mis complejos. Respiraba pelos meus complejos. Crecí defendiéndome de todos los muchachos del barrio. Crecí me defendiendo de los demás garotos del bairro. No importaba el tamaño que tuvieran. No importa el tamaño que eles No iba a permitir que se rieran de mí. No iba a permitir que se rieran de mí. E íbamos a golpearnos. e a brigar com Es muy violento. Era muy violento. Entonces llego al matrimonio. E necessito que este primeiro pilar, o pilar de que somos hermanos, por quê? Porque Deus tem que ser meu Pai. Então necessito desse pilar de que somos irmãos, porque Deus é o meu Pai. E que sem Deus as casas se caem. E que sem Deus as casas caem. Jesus disse: e quem me escute? E Jesus disse: quem me escute? E não haga. E não faça vou a comparar com alguém que não utilizou mente. vou comparar com alguém que não usou a sua mente assim que quando foi a levantar sua casa quando então, foi construir a sua casa lo isso sobre a arena e fez sobre areia Superficialidad. superficialidade superficialidade alguém descuidado alguém despreocupado não le deu a importância que tiene não deu a importância que tem é rio se salió o rio veio lá golpeu bateu na casa Recuerda las palabras de Jesús, Lembra das palavras Foi de Jesus? Grande su ruina. Foi grande a sua ruína. Eso es lo que ocurre a nuestro alrededor. Isso é o que ocorre ao nosso alrededor. Eu lo felicito a usted por estar en un lugar como este. Eu parabenizo você por estar num lugar como esse. Implica que está cavando profundo. Isso quer dizer que você está cavando profundo. E implica que que quer encontrar roca para levantar. Quer dizer que você quer encontrar é assim. rocha para levantar. Porque o rio nos golpea a todos. Porque o rio vem contra todos. Ao pastor Josué. O pastor Josué. a Alisei, a minha. A, Giselle, a todos. A todos. Nos golpea duro, a vida. Vem contra a gente duro. dice e quando passou todo permaneceu em pie E quando passou o rio permaneceu de pé. todos necesitamos entender que este primer pilar. tú eres mi hermana. todos necesitamos entender que este primer pilar. usted es mi hermana. mi hermana. porque sin dios las casas se caen. porque sin dios las casas se caen. en costa rica. en costa rica tenemos 50% de matrimonios divorciándose. tenemos 50% de casamentos en divorcio. pero el otro 50% la 50%. estadística Dice que solo de cada de, los, de cada diez, cinco se divorciam e de estos cinco solo uno disfruta su matrimonio. de cada dez cinco se divorciam e desses outros cinco apenas um disfruta do casamento los otros el matrimonio. os outros quatro suportam no o matrimônio os outros quatro suportam não o disfrutam não disfrutam Deus espera que eu matrimonio matrimônio Deus espera que eu desfrute do de meu matrimônio Isso só é possível isso somente es é possível quando somos hermanos quando somos irmãos porque sin Deus porque sem Deus las casas se caen as casas caem e Deus quiere que tu casa se convierta em um hogar. e Deus quer que a sua casa se transforme num lar Las casas son cemento y madera. Las casas son cemento y madera. El hogar, el lar, es un ambiente. El lar es un ambiente que se produce por la vivencia de los principios y valores del reino. Que se produce por los principios y valores do reino. El segundo lugar, el segundo poste, la segunda columna. El segundo que quiero. Compartirle es este. Salomón volvió a ver a su esposa y le dijo: Tú eres mi hermana. Salomón oló para ella y dice: vos eres mi hermana? Porque sin Dios la casa se cae. Porque sin Dios las casas se caen. Y luego le dice: Tú eres mi amiga. Y luego él le dice: ¿Tú eres mi amiga? Tú eres mi amiga. ¿Tú eres mi amiga? Y es un concepto importantísimo. Y Yo quisiera preguntarle si ustedes dos São amigos? Eu queria perguntar a todos vocês: são amigos? Diga-me quais são as características que você espera em um amigo? Diga quais são as características que você espera em um amigo? Uma palavra. Uma palavra. Fidelidade. Fiel. Uh -huh. solidariedade uh -huh. Companheirismo. Companheirismo. Respeito respeito confiança sinceridade comunicação OK, muy bien, muy bien. muito bem, muito bem, muito bem. Agora outra pergunta outra para vocês. Agora outra pergunta para vocês. Em Mateus 26, em Mateus 26, Jesus, Jesus, É el, el, el contexto del Getsemani, no contexto do Getsêmani. Jesus está ali e aparece Judas. Jesus está ali, e aparece por ali Judas, trae 30 moedas em a bolsa. Ele tem 30 moedas no bolso. E Jesus sai ao encontro de Judas. E Jesus sai ao encontro de Judas e le diz e lhe fala. A que vienes, amigo? Por que vens, amigo? Eu não sei, você. A mim se me ocorreria decirle outra coisa. Não sei a você, mas eu pensaria em dizer outra coisa. Pero Jesús le dice amigo. Mas Jesus lhe disse amigo. Jesús no miente, Jesús não mente. Está diciendo algo genuino, real. Está dizendo algo genuíno, real. ¿Por qué le dijo amigo a Judas? Porque lhe disse amigo a Judas. Es una buena pregunta. Es un una pregunta válida. É uma pergunta boa, uma pergunta válida. La definición de amistad de nosotros es correcta. Esa definición de amistad está, está, está correcta, bien, está buena, Pero incompleta, más está incompleta. Porque Jesucristo y su palabra nos da la oportunidad de de ampliar, de enriquecer las definiciones y una es el concepto de amigos. Si você ampliar esa definición de amistad Según segundo Jesús, ese es el concepto de amigos. Es cierto que un amigo es fiel, es eh, un amigo es fiel, eh, bueno, honesto, eh, es una persona honesta. Todo lo que ustedes dijeron y lo que yo y yo también lo creo. Pero, pero Jesús le dijo amigo a Judas y él no era honesto, no fue un buen compañero. No foi nada de eso. Jesus disse isso ajuda se ele não foi companheiro, sincero nada disso. Porque ele disse amigo? Porque ele falou amigo? Por quê? Por quê? Porque? Porque? Porque sua definição é mais grande que a nossa? Porque a sua definição é mais ampla do que a nossa. La de de está en Juan 15, 15. A definição de amizade de Cristo está em João 1515 A definição de amizade de Cristo está em João 15 quinze nunca mais los volveré a chamar siervos nunca mais voltarei a chamar vocês de servos três anos com doze homens três anos. anos com doze homens e agora lhe dice esto nunca mais los volveré a chamar siervos e agora fala isso nunca mais vou chamar vocês los servos de siervos os siervos não sabem nada de lo que fazes o senhor os siervos não sabem de nada do que faz o seu senhor de aqui em adelante de agora em diante los voy a llamar amigos os vou a chamar de amigos a los 12 aos doze e lhe dá uma razão e dá uma razão porque tudo o que meu padre me ha enseñado a mim, yo se los he dado a ustedes porque tudo que Deus tem me ensinado eu vou dar a vocês definição de amizade de Cristo definición de amistad de Cristo alguien que escoge a otra persona alguien que escoge a otra persona para darle lo mejor de sí mismo para dar lo mejor de sí si mismo lo mejor de su tiempo mejor de su le lo mejor de mi mente o melhor dos meus lo mejor de mi corazón o melhor do meu coração. lo mejor de mi fuerza apoyé a su Apoiar a sua familia los corregí los, a... los levanté les he dado propósito de vida propósito ustedes de vida. son mis amigos porque yo les he dado lo mejor de mim. Vocês são meus amigos porque eu dei o melhor de mim. Pregunta, Pergunta. pregunta, ¿quién tiene lo mejor de usted? ¿Quem tem o melhor de você? ¿Quién tiene lo mejor de mí? Quer quer o melhor de mim? Le voy a responder. Lo mejor de mim por anos, lo tuvo la iglesia. O mejor de mim por muitos anos teve a igreja. Na igreja, a igreja. Fundamos Hemos fundado iglesias dentro y fuera de Costa Rica. Fundamos iglesias dentro y fuera de Costa Rica. Eh, apasionados con la obra de Dios. Apasionados por la obra de Dios. Y vamos para adelante. Y vamos adelante. Y enviamos misioneros. Enviamos misionarios. Recién enviamos un misionero a Uruguay sostenido por nuestra iglesia. Recientemente enviamos un misionario a Uruguay. En en Cuba. fundamos mais de 20 igrejas em Cuba fundamos mais de 20 extremo, igrejas eu extremo apaixonado com a obra de Deus apaixonado pela obra de Deus alguém poderia llamar em la madrugada alguém podia ligar durante a madrugada e eu ia ir correndo eu ia correndo atender, pero não era igual para minha esposa Gisele nem para meus filhos mas eu não era o mesmo para minha esposa Gisele e meus filhos Fui cansado eu estava sempre cansado e um dia mais um dia Nuestra casa casi se cae por eso. E nossa casa quase caiu por isso. Apasionado porque lo mejor de mí lo tenía la iglesia. Apaixonado porque o melhor de mim é a igreja que tinha. Escute, escutem, cuando Dios vio al hombre solo no le hizo una igreja. Quando Deus viu o homem só não fez uma igreja. Le isso a su esposa. Le fez a sua esposa. Ele fez a sua esposa. mejor regalo a sociedade a mis hijos mi relação com ella, meu melhor presente para a sociedade os meus filhos é a minha relação com minha relação com minha esposa é minha relação com a minha esposa é mi mejor amiga minha melhor que quando alguém não entende este valor e este princípio assim que quando alguém não entende esse valor e esse princípio Y no entiende que lo mejor lo tiene que tener ella. Y no entiende que lo mejor y, debe y esto, no administro mi vida de una manera correcta. No administra mi vida de una forma correcta. Entonces soy capaz Entonces, de soy capaz. dar lo mejor fuera de mi familia. Entonces soy capaz de dar mejor fuera de mi familia. Entonces ando por la vida con un cliente, con un amigo, con la gente de la iglesia en una consejería, en un congreso. dando o mejor de mim a outro lado eu ando dando melhor na igreja amigos conselhamento para e, todos e entro a minha casa e eu entro na minha casa quase sem nada que dar ca, quase sem nada que dar então entro em bancarrota a minha casa entro em ruína em falência recursos, na minha casa sem recurso sem força sem força sem iniciativa sem iniciativa sem vigor hablar não, não quero falar, não quero conversar, não, não quero jogar, estou cansado. Não quero brincar, estou cansado. Minha mente está em outro lado. Minha cabeça está em outro lugar. E minha família empieza a secarse se E a minha família começa a murchar-se. E então? E então, vem o fracasso. Aí vem o fracasso. Terrible, o mais grande los fracassos. O maior dos fracassos. Um dia, Gisele. Um dia, Gisele me, me falou. Ricky. Ricky. no estou seguro de querer-te. Não, tô, não tenho certeza que eu te amo. E não quero seguir mais casada. E eu não quero mais continuar casada. Isso é difícil para qualquer Isso é difícil para qualquer um. Para um pastor. Para um pastor. Muito duro. Muito mais difícil. Falei com os meus pastores. Falei com os meus pastores. Falei com Los Falei com os líderes da igreja. Tenia acumulados 10 meses de vacações Tinha dez meses pendentes de férias e me sometia a um processo. Me sometia a um processo. El domingo compartiremos isso. estuve um año fora do ministério. Domingo vou compartilhar, mas eu estive um ano fora do ministério tratando de restaurar minha vida, tentando restaurar a minha vida e meu matrimônio e o meu casamento e isso foi no ano 2014. Isso foi no ano de 2014. Bom, Deus teu misericórdia de nós outros de mim particularmente e e a vida voltou ao nosso matrimônio. Deus teve misericórdia e a vida voltou ao nosso casamento. Ok, el domingo compartiremos um pouco desse. No domingo compartilharei sobre isso. Tu eres minha irmã, disse Salomão. Você é minha irmã, disse Salomão. Porque sem Deus as casas se caem. Porque sem Deus as casas caem. Tu eres minha amiga. Você é minha amiga. Porque decido. Porque eu decido. Que te vou dar o mejor de mim, hasta o último de meus dias. Que eu vou dar o melhor de mim lo até o último da minha de minha vida. O melhor de mim não o vai ter a igreja. No lo va a tener nadie. Lo mejor de mí lo va a tener ella. Un miu mejor no va a tener iglesia, va a tener ella. Y e ese va a ser el mejor regalo para mis hijos. Y e ese va a ser o esse é el para mejor el mejor regalo para la iglesia. El presente para Y e el mejor regalo para la sociedad. Y e el mejor presente para la sociedad. Okay. En tercer lugar, tercer poste, tercera columna. Tú eres mi novia, dijo Salomón. Vos eres mi enamorada, eres mi novia. Você é mi enamorada. No sé cómo. Eh, si significa exactamente en su cultura ser novio que en la cultura mía. Eh, a ver, no sé si significa la misma cosa ser enamorada do que en la cultura mía. Eh, nuestra cultura novios es, eh, fuimos, fuimos amigos, nos conocemos, ahora nos gustamos, somos novios y después nos vamos a casar. Eso es, primero nos conocemos, nos gustamos un do otro, nos conocemos y nos vamos a casar. Y ahora somos somos novios. Ahora somos enamorados. Salomón en su cultura le dice eso, tú eres mi novia. Te amo. Eu te amo. yo te amo. yo suspiro por ti. Eu suspiro por você. Eh, esa, en su cultura esa etapa de conquista. Na sua cultura é aquela etapa de conquista. Estoy enamorado y ahora quiero conquistarte todos los días. Estoy apaixonado y yo quiero conquistar todos los días. enamorados eh, soñábamos que yo soñaba que la casa de Giselle se estaba quemando. Yo soñaba que a casa de Giselle estaba se queimando y, y yo botaba la puerta y yo la entraba y la sacaba y la salvaba. Y yo rompía puertas y la salvaba. Ella. Y ella decía, oh Ricardo, oh buá, Ricardo, guau. Es una etapa de conquista. Una etapa de conquista. Es una etapa de, de detalles. Una etapa de detalles. Yo me comía las uñas hasta la hasta la cutícula. Eu roía as unhas até o final. Así sangraban los dedos. Sangraba os Pero cuando la conocí a ella. Mas quando eu conheci ela. No puedo dejar que ella me vea los dedos así. Não posso deixar que ela veja os dedos assim. Y lo que no había logrado mi abuela, lo que no he conseguido ni, ni mi mamá Nem a sua mãe, e que me poniam chile nos dedos, que colocavam um pimenta nos lo dedos. Lo conseguiu ela, solo por la maneira de caminhar que tenia. Ela conseguiu apenas pela maneira de caminhar que ela tinha. E deixar de comer me las unhas. E deixar de roer as unhas. Antes tinha um mi pelo, era um afro assim, era pelos por todo lado assim. Um cabelo afro muito grande. Veja o que hace ser pastor. olha o que faz o pastor, ok? E agora, quando la conocia ella Empecé a usar champú. Quando conheci ela, comecei a usar shampoo. Há sé tempo que não uso, por cierto. Faz certo. tempo que não uso. Empecé a cuidarme, a vestirme mejor. Comecei a me cuidar, melhor me e vestir. E me, me comportava. Me comportava. E namorado, le compré regalos. Estou apaixonado, comprei presentes. É minha noiva. Ela é minha namorada. É minha noiva. Agora, déjeme decirle algo. Deixa eu dizer algo para você la gente menos romântica de esta terra são os evangélicos. As pessoas menos românticas dessa terra são os evangélicos. perdieron o romance? Perderam o romance? Porque todo é malo? Porque tudo é mal. entonces una uma canção romântica não tem lugar para muita gente? Então, uma música romântica não pode ser ouvida por muita gente. Se si não la canta Fernandinho, não puedo oírla Se não canta Fernandinho, eu não posso escutar. Tenho que recuperar el romanticismo. Yo tengo que re recuperar el romanticismo. En Costa Rica cuando uno se va a casar, echa serenata porque al día siguiente nos casamos y el novio le llega con un grupo musical a cantarle a la novia. No día anterior al casamento, el le novio leva y hace una serenata para ella. Aquí también, aquí... No mucho. No. Pero yo llego con un grupo de la iglesia. Eu chego a um grupo da igreja e não se sabia nenhuma canção romântica. E ninguém sabia de uma música romântica. A canção mais romântica de aquella noite se chamava Passeate Nazareno. A, canção, a música mais romântica era Passa Nazareno. Era uma canção religiosa. Era uma música religiosa. Não tinha sentido. Não tinha sentido. Os os evangélicos são pouco românticos. os evangélicos cristãos são pouco românticos. la mano. porque somos novios. la caricia. la caricias. cariciar a canção. caminhar. andar juntos. ir a salir a algum lado, passear por algum lugar. Compre... ver uma película juntos de la mano. ver um filme juntos de mãos dadas. reir. românticos. românticos. não le diga a nadie. não diga isso para ninguém. Hein? pero minha esposa e mas minha esposa e eu às vezes ponemos uma canção romântica às vezes colocamos uma música romântica e bailamos e dançamos bailamos dançamos volvemos a ver olhamos damos um beijo nos beijamos voltamos a caminhar de la mano voltamos a andar de mãos dadas Salomão dijo Salomão falou tu eres minha irmã você é minha irmã sem Deus, a casa se cai. Sem Deus, a casa se cai. Tu minha amiga. Você é minha amiga. Lo mejor mí o melhor é de mim. O melhor de mim. Eu vou dar para você. Tu eres minha novia Você é minha namorada. Até o último dia. Até o último dia. Tentarei conquistar tu coração. Tentarei conquistar o seu coração. Estava celebrando uma bola. Eu estava ministrando um casamento. Uma boda aqui, aí está a pareja, de, de aí está a pareja e eu estou celebrando a cerimônia de boda. Aqui estava o casal e eu estava ministrando aquela cerimônia. E e eu Tengo déficit atencional. Mi esposa es psicóloga y me ha dicho que mi déficit atencional es severo. A mi esposa es psicóloga y dice que yo tengo un déficit de atención severo. Yo paso viendo para todos lados, así yo me pierdo rápidamente. Colando y me perco rápidamente. Tengo que estar concentrado. No consigo me concentrar. Entonces estoy en la boda aquí celebrando el, el, el casamiento. Estoy celebrando aquí el casamiento. Y y en esa silla ahí, por donde están los pastores. En esa cadena ahí donde están los pastores. Eh, uno de los invitados, yo lo conozco. Uno de los convidados que yo conocía. La pareja de la iglesia. O casal aquí. Y el doctor Cabezas y su esposa. Y el doctor Cabezas y a su esposa. El doctor Cabezas eh, que atendieron allí eh, como médico, pediatra en el embarazo de nuestros hijos. ele foi o médico pediatra no, no na gravidez dos filhos dele e membro da nossa igreja e membro da nossa igreja Eu os conheço por por anos eu os conheço años. há muito tempo. É um homem agora de 80 e algo de anos. É um homem de mais de 80 anos. Sua esposa tiene tienen quase 60 anos de matrimônio. Sua esposa e eles têm mais de 60 anos de matrimônio. é de um homem grande já. É um homem já idoso. E, pero Mi atención se va con ellos y yo começo a prestar atención Por neles. ¿Por qué? ¿Por quê? Porque ellos, porque ellos están de la mano, están de mãos dadas. Pero no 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 es es, es inusual. Mas é inusual. Están diferente. agarrados de la mano, son com as, as mãos si dadas. Como novios adolescentes, como se fueran namorados adolescentes. Y él le agarra la mano a ella y él pega a mão dela y se la besa. Y a beija suavemente, suavemente. Eu estou hablando do matrimônio, digo algo e ellos se riem pícaramente. E eu estou falando do casamento e, e falo algo e eles se riem com muita vontade. Se vuelve a ver, ele la vuelve a ver pícaro e ella le passa a unha por la mejilla. Ele olha para ela e ri de forma com bastante vontade e ele passa o dedo na bochecha dela. Y yo estoy casando a esta pareja, pero viendo a novios de 85 años. Estoy haciendo casamento, pero fico olhando para casados a 85 años. Y se vuelven a ver, y ella le vuelve a agarrar la cara así, y con las dos manos, y, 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 y los ojos les brillan. Y, y él eh, coloca las mãos sobre el rostro y los ojos de un y brillan. Y yo estoy impresionado de ver la forma en que se manifiestan afecto y cariño y estoy impactado y se me quiere olvidar donde estoy porque los estoy viendo allá yo estoy impactado de ver o cariño de un para com o outro y yo perco a mi atención cuando la boda termina cuando casamento termina la pareja ya se, se besa se va la, los invitados están de pie para recibir al nuevo matrimonio o casal, o casal sai os convidados estão de pie para receber y entonces entonces, yo saco mi teléfono yo tiro mi teléfono y me voy de aquel lado porque ahora ellos están abrazados así de pie y voy para aquel lado porque ellos están abrazados de pie. y quiero decidí tomarles una foto por la espalda donde están abrazados yo quería tirar una foto por, por pelas costas donde estaban abrazados y el doctor cabezas me me siente y el doctor cabezas percebe. y vuelve a ver para atrás y, y, y olha estoy para atrás y está así e me disse: "Não, Ricardo. Não, Ricardo. Se si vá tomar uma foto. Se você for tomar uma foto, tome eu Tome uma boa. Então você se põe de frente a ela. Se coloca de frente com ela. La preta, aperta ela e lhe dá um beijo. Ele dá um beijo poderoso. Poderoso. Eu <laughs> me fui para minha casa esse dia. Quando eu fui para casa nesse dia, eu sendo um melhor ser humano. Eu me transformei o um melhor ser humano. Com mais esperança. Com mais esperança. De que é possível. Eles são cristianos sólidos. E que isso é possível. Eles são cristãos de, de verdade. De que é possível. De que é possível. Chegar aos 85 anos. Chegar aos 80 anos. De mãos dadas. Sendo amigos. Sendo amigos. E sendo novios. E sendo namorados. Novios, namorados. Até isso dios lo pode hacer Isso só Deus pode e para fazer. Isso e por aqui. isso estamos aqui. Sim, para isso estamos em lugar. Por isso estamos nesse lugar. Amém. E por último. E por último, lo último que quero compartilhar com você. O que quero compartilhar por último com vocês. Como se diz, minha minha miña miña esposa. minha esposa. Tu não só eres. Você não somente é minha hermana irmão. Tú eres también mi amiga, usted también es mi amiga, y tú eres mi novia, y usted es mi enamorada. Siempre hermana, siempre irmã, siempre amiga, siempre amiga, siempre novia, siempre enamorada. Porque usted no le quita un poste a una estructura. Porque você no tira una coluna da estrutura. Nunca, nunca. Siempre tienen que permanecer las columnas, siempre tienen que permanecer las cuatro columnas. Cuando entendí eso, Cuando... me di cuenta de mi error. Quando eu entendi isso percebi o meu erro. Havia tentado ser esposo sem ser nem irmão, nem amigo, nem noivo. Eu tinha tentado ser esposo sem ser irmão, amigo ou no... namorado. Necessito entender que sempre irmão, porque sem Deus se cae. Necessito entender que sempre irmão, porque sem Deus se Sempre amigo. Sempre amigo. Lo mejor diz dando melhor a Gisele sempre novio sempre namorado tentarei conquistar seu coração sempre tentarei conquistar o coração dela sempre e ahora sí, sim sempre esposo e agora sim sí, sempre esposo esposo é es uma palavra muito forte esposa é es uma palavra muito forte ha sido devaluada na la cultura latino-americana tem sido desvalorizada na cultura latino-americana a gente se divorcia porque sim sí. a pessoa separa simplesmente porque sim sí pero a palavra matrimônio implica compromisso ao mais forte e alto nível mas a palavra casamento quer dizer compromisso no mais alto e forte nível é uma pessoa realmente comprometida uma pessoa realmente comprometida vigorosamente comprometida vigorosamente comprometida é alguém que decide triunfar é uma pessoa que decide vencer. Não há possibilidade de perder. Não há possibilidade de Vou perder. Vou ganhar. Pode ganhar. Vou lutar. Vou lotar. Vou a triunfar. Vou vencer. E a palavra esposo e a palavra esposo implica compromisso em três áreas. Quer dizer, compromisso em três áreas. Las menciono. Eu falo para vocês. O primeiro compromisso é um compromisso com o respeito primeiro compromisso é um compromisso com o respeito note a Jesus Cristo perceba a Jesus Cristo veja Ve é é seu respeito ele é o modelo de esposo ele é o modelo de esposo é veja Ve seu compromisso com o respeito você conhece a história você conhece a história disse Eis aquí, estoy a la puerta. Eis aquí, estoy a la puerta y bato. Está tocando la puerta de la iglesia. Está tocando a puerta de la Él es el dueño de la iglesia. Él es el dono de la iglesia. Aún así, dice. Ainda así, él bate. Estoy a la puerta. Toco. Si oyes y abres, yo entro. Estoy a porta puerta y abres. contigo. Si você oye y abre yo estarei contigo. Hay mucha riqueza en ese pasaje, pero una de las más importantes es el respeto. Él puede entrar sin tocar. Lo más importante es el respeto. Él puede entrar sin tocar. Respeto. Jesús le añadió valor a partir del respeto a todo el mundo a su alrededor. Jesús agregó valor a través del respeto con todo el mundo a su alrededor. El respeto. El sí. respeto permite que una pareja permanezca en el tiempo creciendo o respeto permite que una, un casal permanezca ese tiempo permite que los dos crezcamos que, que, que los que dos nos desarrollemos. Que los porque, dos se, y porque se respetan los sueños la vida de los dos porque respeta el sueño y la vida dos los dos nosotros como pareja decidimos nosotros como que, casal decidimos que Giselle Quería estar con nuestros hijos en sus primeros años. Que Giselle ficaría con nuestro los nuestros hijos en sus primeros años. Que ella iba a estar cerca de ellos. Que iba a estar próxima de ellos. Fue una decisión de familia. Fue una decisión familiar. Mis hijos llegaron a la escuela. Nuestros hijos llegaron escuela, Llegaron al colegio. Estaban colegio. para entrar a la universidad y en ese momento Giselle me dice. En ese momento Giselle me falou Tengo un sueño. Eu tenho um sonho. De siempre. Sempre tive um sonho. Yo quiero ser psicóloga. Eu quero ser psicóloga. Y yo le dije. Oh, bueno, vamos para adelante. Arreglamos el presupuesto, nos uh, uh, acertamos El orçamiento y vimos todo, vimos todo, lo necesario, la universidad, etcétera. Necesario universidad. y Gis se matriculó en la universidad. Giselle se matriculó en la universidad. Era la, la adulta de un grupo de jovencitos. Era adulta en medio de un monte de jóvenes Y así empezó. Fueron cinco años. donde eu chegava em la noite e ela estava estudando. Foram cinco anos onde eu chegava e ela estava estudando. Eu me levantava temprano e ela já estava estudando. Eu levantava e ela já estava estudando. Antes chegava la casa e la comida, ai que rica olía la comida. E chegava em casa e a comida estava cheirando muito bem. Agora tinha que destapar um atum. Agora tinha que de destapar? Atum. Atum. La Abri a lata de atum. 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 Agora comi cinco anos atum. Comi cinco anos atum. mis hijos duro difícil complicado complicado llegaba a la casa y la sala estaba inundada de jóvenes y yo llegaba la sala estaba llena de jóvenes los compañeros de Giselle los colegas estudiando. Giselle pero cinco años después más cinco años después en la universidad latina de Costa Rica la universidad latina de Costa Rica estaban todas las jovencitas con su atuendo estaban todas las garotas arrumadas Pero mi esposa mas a minha esposa também. e quando dijeron licenciada Giselle Quezada. quando falaram licenciada Giselle Quezada. Ah, que orgulho. que orgulho. alegria. que alegria. tomei um pouco de flores e fui a, a recebê-la. peguei um pouco de flores e fui recebê-la. me senti orgulhoso. me sentia orgulhoso de dela. era respeito para seus sonhos. era o meu viu? respeito com seus sonhos. em las casas há cenicientas em las cenicientas cenicientas cenicienta que é o conto Cinderela Cinderela nas casas há Cinderelas, pero em los hogares há uma cultura de respeito por los sueños de todos mas nos lares há uma cultura de respeito pelo sonho de todos los sueños de el e los sueños de ella se cumplen os sonhos dele e dela se cumprem Los sueños de ella no mueren ante los sueños de él. Los sueños de ella no morre a pesar de los sueños de él. Es un poco más lento. Es un poco más lento. Pero los sueños de los dos. Más el sueño de los dos se cumplen. Tú eres mi hermana. Tú Você. eres mi amiga. Tú eres mi novia. Tú eres mi esposa. Yo era mi hermana, mi amiga, mi enamorada y mi esposa. Estoy comprometido para respetarte siempre. Estoy comprometido para te respeitar siempre. segundo compromisso segundo compromisso serviço servir servimos sempre estamos para servirnos mutuamente estamos para servirmos mutuamente João 13 João 3 13 13 sabendo Jesus que havia salido del padre sabendo Jesus que tinha vindo do pai Sabiendo Jesús que el Padre había puesto en él todo poder y toda autoridad, sabiendo que el Padre tenía colocado sobre él todo poder y autoridad, déjeme hacer esta pregunta. de hacer la pregunta. ¿Qué haría usted con mucho poder y mucha autoridad? ¿Cómo actuamos? ¿Cómo? ¿Qué usted haría con mucho poder y mucha autoridad? ¿Cómo hablamos? ¿Cómo decido? ¿Cómo, decido? ¿Cómo reacciono? ¿Cómo, ¿Cómo me comporto? ¿Cómo me comporto? ¿Cómo me relaciono? ¿Cómo me relaciono? Dice: Jesús se levantó de la mesa y le lavó los pies a sus doce discípulos. Era la tarea del esclavo de menor rango en aquella cultura. Era la tarea de menor importancia en aquella cultura. Y Jesús lo hace. Jesús lo hace. Pedro le dice: No, no me lave los pies. Pedro falou, No me lave los pies. Y Jesús le dice: Si no me dejas. Não tenho parte contigo. Se você não me deixa, não tenho parte com você. el serviço me leva profundo ao coração de outras pessoas. O servir me leva ao profundo do coração das outras pessoas. Quando um hombre e uma mulher desarrollan uma cultura de serviço em sua casa, quando um homem e uma mulher desenvolve uma cultura de serviço na sua casa, lo converte em um hogar O convertem num oh, eh, lar. En nuestra casa los dos trabalhamos. Na nossa casa nós dois trabalhamos. Dice, él y el trabaja, yo trabajo. Ele trabalha eu Salimos trabalho. Salimos temprano. Saímos cedo. Llegamos tarde. Chegamos tarde. Trabalhamos duro. Trabalhamos duro. Assim que mi hija ya se casou e se foi, Minha filha casou e já foi embora. Mi hijo vive fuera da casa. Meu filho não vive conosco. Assim que dividimos tareas. Nós dividimos tarefas. Nadie en su sano juicio se comeria algo que eu cocine. Ninguém em seu juízo Comería algo que yo cocino. Mis hijos cuando yo he cocinado algo. Mis hijos cuando yo cocino algo invocan la promesa. Invocan la promesa de los Evangelios. los cristianos evangélicos. Señor, tú prometiste que ninguna cosa venenosa nos haría daño. y <laughs> ninguna cosa mortífera vería sobre nós. Y ¿por qué cocino mal? Porque yo cocino mal. Pero ella cocina bien. Ella cocina muy bien. Así bem. que mi trabajo en mi casa es asear. Assim que o meu trabalho na minha casa é limpar, arrumar. É. Eu, limpio, eu limpo. Eu lavo. Eu lavo. Termino. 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 Este. El compromisso. O compromisso. É com servir. Servir. Respetar. Respeitar. E nunca lo olvide. E ser fiel. E nunca me esqueça. Ser fiel. Fiel à morte. Fiel até a morte. A morte. Até a morte. A Bíblia diz que él es fiel, quiere é fiel, aunque nosotros no seamos fieles. Ainda que nós não sejamos fiéis. Ese concepto de fidelidad, ese implica que no importa lo que alguien haga. Não importa o que alguém faça. Yo decido, eu decido permanecer fiel. Permanecer fiel. Porque es é por mí, porque é por mim e es é por él. E é por ele. e es mi mejor regalo a mi familia. É o meu melhor presente à minha família. É à minha família. Ponga-se pé e vamos a terminar orando, Se coloquem de pé, vamos terminar.